Sejam bem-vindos, antes de mais nada aproveite para prestigiar nosso canal, deixe seu joinha e se inscreva agora mesmo. E sem perder tempo vamos para a notícia do dia. Bibi Perigosa processa Globo por danos morais. Fonte de inspiração para a personagem Bibi Perigosa na telenovela Força do Querer. Fabiana Escobar abriu um processo contra Globo por dano moral. A ação requer uma indenização e também a anulação do contrato feito com a emissora por falta de cumprimento dos termos. Eles teriam que pagar uma parte para a venda da novela para outros países e até agora nada, afirmou Fabiana em entrevista ao UOL. Segundo a advogada de Fabiana, Cláudia Queiroz, o contrato fechado com a Globo determinava um pagamento por todas as exibições da trama. Porém, Fabiana recebeu apenas o dinheiro pela transmissão original da novela no Brasil e não pelas vendas da telenovela em outros países. A personagem Bibi Perigosa foi interpretada por Juliana Paes com grande sucesso. A história foi baseada no livro de Fabiana Escobar, Perigosa, que conta a trajetória de escritora e como ela se envolveu com o traficante Saulo Sá, o Barão do Pó. O processo corre na 43 o Vara Cível da cidade do Rio de Janeiro. Conforme divulgada pela própria Fabiana em seu perfil no Instagram. E aí, o que você achou? Deixe seu comentário. Obrigado.